Aqueles longos textos, tá, antes do anúncio de quem foi eliminado, antes feito pelo Bial, agora feito pelo Thiago Leifert, no BBB, é uma forma de tortura já? De uma certa forma, sim. Acho que sim também. É sim. Vocês acham que as eleições presidenciais seriam muito mais interessantes se a gente colocasse todos os convidados dentro de uma casa em confinamento? Com certeza. Sim. Sim. Certo que sim. Sinceridade agora, tá? Você assiste algum reality show de fato, assim, de acompanhar do início ao final? Sim. Olha, eu não sou a maior fã de reality shows no sentido de que eu prefiro seriados mesmo, séries ficcionais, porque eu gosto de sair mais da realidade. Então eu acompanho meio esporadicamente. Então, não seria, né? Você participaria eu gosto do Twitter. Eu gosto de ler mais o que as pessoas estão falando sobre do que Gosta da intriga, da treta. Gosta da treta. Esse é o sucesso dos grandes reality. É o que a gente gosta, é a intriga, é o barraco. É o barraco, a treta. Isso é bom. O que deu de errado aqui? Vou lá olhar. E vocês participariam do reality Largados e Pelados? Cara, eu com certeza. Olha aí, ó, temos uma informação. É a Discovery que faz o Largados e Pelados, né? É a Discovery, né? Alô, Discovery. Ieda Roberto aqui de Canoa, ver BBB, quer participar. Vai ter edição brasileira. Nós vamos te colocar lá, viu, Ieda? Vamos te colocar lá. Deixa pra gente, nós vamos te colocar lá. Eu já me inscrevi, se tu quer saber. Olha só. Aí, ó. Pode vazar. Informação em primeira mão. A professora participaria desse reality? Não, porque eu não gosto de acampamento, de coisa assim no meio do mato, não é? Eu sou muito urbana. Então a professora gosta de brigas de Twitter. A gente já entendeu que é esse o foco da vida dela, entendeu? Isso aí. Eu sou muito do online, da vida urbana. Eu já aventureira. Eu fico me imaginando assim, as alergias, assim, meu Deus do céu, esses bichos picando. Os bichos, cobra, meu Deus. É muito de apartamento, sabe, né? Esse Largados e Pelados é um programa que eu assisto sempre. E esse é um dos programas em que eu fico me imaginando no lugar e vendo o que eu faria diferente. Eles fazem muita coisa errada. Agora, talvez se um dia eu for, tomara que vá, eu também faça muitas coisas erradas, né? Mas, assim, eu vejo nitidamente, eles pecam em algumas coisas, eles não se preocupam com a noite fria e nem com a chuva, né? Então, assim, é isso que eu tenho vontade, porque eu sempre gostei de acampamento. Também meu pai já era caçador, a gente passava em barraca, então eu sempre gostei dessas coisas assim, uma coisa aqui. Mas, sinceramente, eu teria vontade mesmo, e eu entraria se fosse convidada, fosse selecionada, com certeza. Meninas, não sei o que acontecia comigo, mas que eu ia. Fica bem. A próxima pergunta é o seguinte: seria a pandemia agora do novo coronavírus a maior prova de resistência mundial? Olha, mundial eu não sei te falar, porque a gente não sabe toda a história, né? Mas eu acho que se não é a maior, é uma das. A gente já teve outras pandemias, mas obviamente a gente não estava vivo, né, para saber o que aconteceu naquele momento, mas eu acho que é uma grande prova de resistência em níveis diferentes para pessoas diferentes. Exato. Porque as pessoas que vivem na rua ou que estão na linha de frente, na saúde, têm uma vivência diferente do que eu, enfim, né, então... Sim. Agora uma bem polêmica para fechar, então. Bolsonaro vai pro paredão. Você vota pra sair ou pra ficar? Oh, meu Deus. Sabe aquele amor e ódio? Olha, o paredão que eu gostaria de ver ele é outro. Mas assim, eu gostaria que ele desaparecesse da face da terra. Então, já não precisa nem falar o teu paredão que tu gostaria de ver.
Então, assim, obviamente que eu votaria para que ele nunca mais ocupasse nenhum espaço público na vida dele, de preferência ficasse na cadeia. Confinado. Confinado e sem Twitter, sem os filhos, sem tudo. Antes da gente ir pro final aqui, eu quero fazer uma pergunta para Ieda. Eu acho que foi a pergunta que, quando eu comentei com as pessoas que nós iríamos gravar sobre o BBB e gravar com uma ex-BBB também, acho que a pergunta que mais me fizeram para fazer, tá? É que se existe, Ieda, algum tipo de roteiro, alguma roteirização do que acontece lá dentro, ou se realmente tu é livre a fazer o que tu quiser, tem uma direção do Boninho ali, mas se existe algum tipo de roteiro. Essa é uma pergunta que até eu fazia antes, né? Mas eu vou falar por mim. Nunca teve orientação nenhuma. Ali cada um faz o que quer. O que a gente às vezes tinha como advertência era quando você falava sobre algum... não podia fazer propaganda de algum hotel, algum estabelecimento comercial. Isso nós não podíamos falar. Agora, teve momentos ali dentro, né, já no final, quando eu estou toda aquela confusão de expulsar o Marcos, enfim, eu sei que eles falavam muito com ele, a produção. Agora, o que falavam com ele, eu não sei. Mas, falando, então, mais uma vez, por mim, nunca fui orientada a nada, e eu acredito que a maioria das pessoas também não.